Pô, carreira tão legal, tão bacana, né, meu? E aí começou a entrar esse sentimento, esse conflito de sentimentos na minha cabeça, mano. E aí, vou ou não vou? Aí... Mais a crise dos 30. Mais a crise dos 30. Dos 30, aí eu falava, mano, o que, que, que eu faço? Aí, pô, joelho no chão. Joelho no chão. Pai, joelhava no chão e, pai, e pedir a Deus e me dar um sinal, Pá, me mostra em sonhos o que eu tenho que fazer. Mano, eu passei assim, uns meses assim, nesse perrengue. assim. Aí um dia. Numa dessas reuniões, o pastor falou né, que Deus fechava uma porta e abria uma janela. E que, que Deus não ia me deixar desamparado. Deus não ia me deixar desamparado. Aí eu falei, porra... É isso, cara. E nessa madrugada eu joelhei e pedi pra Deus mostrar um caminho para mim. Que eu não tava conseguindo mais... Eu não tava sendo mais prazeroso jogar bola pra mim. E aí, cara, eu, eu me vi assim... Fazendo muito sucesso em outra coisa, assim, bem, eu me vi super feliz e tal no sonho, né? Me vi bem, me vi feliz, pô, via meus pais felizes pra caramba e tal. Mas no sonho tu não sabia exatamente o que, que eu, era. No sonho eu não sabia exatamente o que era, mas eu, eu via as pessoas que eu amo, os meus pais na época, né? Eu não estava casado ainda e tal, com a Luciele, não tinha filho, não tinha nada. Então eu via as pessoas, meus amigos, eu via tudo muito, muito radiante, tudo muito, muito feliz. Eu, muito feliz, leve e tal, mas não sabia, cara, o que, que era. E aí eu lembro que no dia seguinte eu acordei, falei com meu pai, com a minha mãe, pô, tive um sonho assim, assado, pá, não sei o quê. E, cara, tô... vou parar, pai. Vou parar, não não tô aguentando e tal, falei com meu pai. Aí meu pai e minha mãe falou, não, filho, dá pra ir, continua, pô, você é novo e tal. Eu falei, poxa pai, não consigo, tá? Tá difícil pra mim, assim, a dor tá falando mais alto, eu não tô tendo mais prazer de acordar e treinar e tal e aí resolvi parar cara resolvi parar assim resolvi parar e aí começou a aparecer umas propostas de, de para jogar futebol e porra, me pagando muito pouco e aí eu falava puxa não é isso né não dá e, e parei e aí cara alguns meses depois cara o Zé Emílio Ambrosio que eu tenho muita gratidão por ele que era um diretor da Rede TV na época ele falou pô precisava fazer uma reunião com você me chamou lá na, na TV aí eu fui lá e falou pô a gente tem um projeto aqui de um programa que é a sua cara e tal, não sei o que. Aí eu falei, pô, Zé, não dá, cara, eu não, não levo jeito para TV. Eu sou muito brincalhão e tal. Não, acho que não vira, né? Eu Falei para ele. Aí ele virou para mim e falou, cara, eu tô te dando uma profissão nova. Eu trabalho há muitos anos com TV e tal, e eu tô te dando uma profissão e que eles vão estar tá carentes de gente mais jovem que tem carisma e tal. Tá precisando viver uma reformulação e tal. Eu confesso que entrou por um ouvido e saiu pelo outro, época. Tu não época, viu ali né? a janela de. Deus. Não, é, não vi. Aí, pô, fui embora. E aí eu tava namorando a Luciele na época, aí eu falei com a Luciele e falei, pô, mozão, aconteceu um lance aí, um cara me chamou para trocar uma ideia tal, falar de, um, de um programa de TV e não sei o que eu não sei se. Eu não sei se eu levo jeito pra essa parada, não. Eu sou muito zoeiro, eu falo muito na gíria e tal, não sei se eu levo jeito, ou não. Aí minha mulher falou, hoje a minha esposa falou assim, ó. É, a câmera te namora. Ela falou pra mim assim, ela usou essa frase. Eu falou, Denilson, mozão, a câmera te namora. Então, se você aceitar fazer TV, você não vai sair mais. Ela falou assim pra mim. Eu falei, é, vou pensar. Aí, passou acertou. uns meses, passou uns meses, o mesmo cara me ligou. Zé Emílio Ambrosio, meu, meu abraço e minha gratidão eterna por ele. Ele falou, pô, tô na Band. A gente pode conversar de novo? Falei, pô, vamos conversar de novo. Aí fui lá na Band de novo. Ele falou, cara, lembra daquele projeto? Pá, tá, então, pô, tô com ele na Band. Faz aí a Copa do Mundo, a Copa do Mundo da África. Faz a Copa do Mundo um mês. Aqui, num programa com o Milton Neves, a gente vai convidar outros dois jogadores, que na ocasião acabou sendo o Emerson, que a gente chamava de Puma, né? Que é o volante, e o uhum. Vampeta. Junto com o Milton Neves. O Milton Neves, o Anco, chamava Band Mania. Ele falou: Faz o Band Mania um mês, que é o mês da Copa, que é um resumo do que vai estar acontecendo na Copa do Mundo e tal. E aí depois a gente vê como é que você se sente, depois a gente senta e conversa. E aí eu falei: Tá, e voltei pra casa, falei: Eu vou te decidir, vou pensar e te retorno. Enfim, cheguei em casa, falei com a minha mulher, minha mulher reforçou o que ela já tinha falado. E aí eu falei: Tá, vou fazer, cara. E aí fui fazer o um mês, aí. Ficou. Fiquei, mano, tô que okay, legal cara 11 tô anos. até agora é, isso foi em dois, junho julho ali de 2010 e tô, e tô até hoje cara fazendo algo que, que me apaixonei pela comunicação e acho que não saio mais acho Se assim encontrou eu quero continuar ali de fazendo novo. isso é então a, eu me emociono porque eu lembro da, dessa desse meu sonho né de que, que eu tava bem que eu tava feliz que os meus estavam felizes também então era esse propósito que Deus tinha na minha vida assim de, de abrir essa janela né